Aqui, estamos chegando aqui no Mirante dos Ventos Uivantes. Olha, os fisioterapeutas aqui dos Jogos das Olimpíadas Escolares, o Vale deles. Meu filho e os outros fisioterapeutas, colega dele ali. Eu tiro do senhor. Papai, tira foto, por favor. Daí. O papai chegou. O papai chegou. O papai chegou. O papai...